estão tremendo juntas na cidade de São Leopoldo. Qual o sentimento dessa Feira do Livro, segunda-feira após a retomada aí, né, da pandemia da Covid-19, com diversas atrações, né, Pedro? A gente está muito feliz, muito animado de estar realizando essa feira. É uma feira muito aguardada pela comunidade, né? O ano passado a gente fez ela no mesmo período de final de novembro, início de dezembro, que é logo depois da Feira do Livro de Porto Alegre. Então a gente sabe que essa feira de Porto Alegre é também muito visitada, né? E aí a maioria desses municípios aqui da Grande Porto Alegre realizam as suas feiras depois. E aí nós vamos ter um grupo grande de livreiros e escritores, nós vamos ter muitos livreiros e editoras, desculpa. Nós vamos ter um grupo grande de escritores e escritoras lançando livros na feira, muitos debates literários. A ideia é fortalecer esse tema da leitura como uma questão importante para o século XXI, para esse momento que a gente está vivendo, construindo histórias a partir da leitura. E a programação cultural da feira é muito extensa, vai ter mais de 100 atrações nesses 10 dias, né, porque é uma parceria muito forte com a educação, né? A educação está vindo com força para a feira desse ano, com as escolas da rede, vai ter muita programação infantil e juvenil, escritores e escritoras também, autores, né, de infantos, juvenis e infantis. Isso dá também todo um colorido especial para a feira, porque durante o dia ela vai estar com muita criança, muita escola, né, muito essa pegada assim, do infantil e do infanto juvenil, e de noite ela é uma feira mais adulta. E aí tu tem, né, os debates literários, música. Tem também uma praça de alimentação legal, com food truck, com comida. E no final de semana uma programação para toda a família. Então é uma feira bem comunitária, para todo mundo poder vir participar. É gratuita, né? Uma programação bem robusta, assim. E claro que foi possível viabilizar através dessa parceria da Secretaria de Educação, do SESC, da Sicredi, da Sebratel e do SEMAI, que são os nossos parceiros desse ano. Não se faz um evento dessa magnitude sem construir parcerias. Então a feira também tem essa articulação legal das empresas da cidade, dos parceiros locais e de duas secretarias importantes do governo, né, que se abraçaram para fazer essa programação belíssima para essa cidade. Belíssima e com novidades, mas a gente conta daqui a pouquinho. Pedro, parabéns pela feira, parabéns por sempre valorizar as nossas atrações culturais, tenho certeza que vai ser um sucesso. E quero que conte para o pessoal, para deixar bem frisado, onde que vai acontecer esse ano. Na Praça da Biblioteca, na Praça 20 de Setembro, que é o nosso lugar já tradicional, né, de eventos culturais da cidade. Como a feira esse ano é muito grande, ela vai ocupar toda a praça. Então vai ser legal também, porque quem for na feira desse ano vai ver um layout, um desenho diferente, né? Uma feira ocupando toda a Praça 20, que é uma coisa que a gente também nunca fez. Então vai valer a pena esse passeio aí, essa circulada, né, para comprar o livro, para ouvir os escritores, curtir a programação cultural e curtir com a família também. Gratuito, então vem pra praça. Sabendo que o São Léo Mais Livros vai abranger agora muitas crianças que vão receber vouchers para trocar por um livro. De onde veio essa ideia, de onde veio essa inspiração para realizar essa ação esse ano, Renata? Essa inspiração, ela é bastante antiga. Nós tínhamos esse desejo e vínhamos construindo a partir de um programa que nós já temos na Secretaria, que é o programa Leituração, onde a gente leva os autores para as escolas. Levamos as obras, passamos o recurso financeiro para as escolas adquirirem as obras literárias e depois o autor vai à escola, conhece os trabalhos que os estudantes produziram a partir desse contato com o livro. Então, no momento em que São Leopoldo também economicamente se transforma numa das cidades mais expoentes do circuito aqui do Rio Grande do Sul, a gente reinveste tudo que é arrecadado, né, o prefeito Arivanazzi, nas melhorias das condições de acesso àquilo que tem de melhor, de mais importante, de melhor qualidade para os nossos estudantes. Isso vem dentro de um programa de fortalecimento das escolas já desde 2019, quando a gente cria programas de escolas prioritárias, contraturno escolar,
equipamos as nossas escolas com telas interativas e distribuímos Chromebooks para os professores, colocamos acesso à internet e Chromebook para estudantes, compramos uma plataforma de livros digitais, mas entendimos que esse contato direto de criar a cultura de vir a uma feira do livro, escolher um exemplar de altíssima qualidade, condizente com a tua faixa etária, com as abordagens das mais diversas culturas, sejam aquilo que a gente, enquanto escola, enquanto espaço de formação da cidadania, podíamos oferecer de melhor para o cidadão, para a cidadã, para o nosso estudante aqui na nossa cidade. Então foi inspirada nisso que criamos o programa, que vai distribuir cerca de 30 mil vários livros, né, que são com pulseirinhas, que nós mandamos fazer com todo o cuidado que a segurança necessária, por se tratar de crianças e adolescentes. Então criamos junto com as nossas escolas uma série de métodos que vão assegurar a qualidade e segurança para as famílias, porque os alunos virão para a feira. São 17 mil estudantes que vêm, 1.200 estudantes em cada turno dos 8 dias de feira. Então, toda uma ação conjunta com a Secretaria de Cultura, com a Secretaria de Segurança Pública, com a CDTEC, a parceria sempre muito fortalecida com as comunidades escolares e com as direções das nossas escolas. Então, a gente acredita que vai ser um dia muito potente, até porque nós defendemos, enquanto campo da educação, que na mão da criança, na mão do adolescente, só cabe a esperança. E os livros são uma forma de trazer esperança, cidadania, democracia e amor, que é o que a gente entende que uma sociedade justa, fraterna, se faz a partir desses princípios. Perfeito. E temos uma patrona nessa edição. Como é que foi esse processo de escolha, de vamos escolher uma patrona esse ano? Como é que se ocorreu esse processo? Eu fiquei muito contente, embora não tenha participado da escolha diretamente da patronésia, a professora Marluza, porque ela foi minha professora na graduação, eu sou formada em História. É uma moradora, uma cidadã da cidade de São Leopoldo, uma grande historiadora e estudiosa de tudo aquilo que envolve, né, a nossa territorialidade. E vê-la aqui, saber que ela vai estar junto nessa caminhada pelo pensamento crítico, né? E da forma como ela formou boa parte dos professores de História aqui do nosso município, vê-la aqui, e sem dúvida foi uma escolha que a Secretaria de Cultura e Relações Internacionais fez muito acertada, e os meus colegas professores, quando viram o nome dela, se sentiram todos agraciados e contemplados pelo nome da Marluza. Então a gente sai ganhando também com a patronese dessa feira. Então, você que está nos acompanhando, venha para a Feira do Livro de São Leopoldo, na nossa Praça da Biblioteca. Estamos em São Leopoldo com o prefeito Arivanazzi, uma noite muito importante, né? Divulgação, lançamento da nossa Feira do Livro e do São Léo Mais Livros. São Léo cada dia mais, prefeito. É São Léo mais renda, São Léo mais comida no prato, São Léo mais livros. Qual é a sensação de fazer mais e ver cada vez São Léo mais? Você sabe que, primeiro, quero agradecer a oportunidade de estar falando aqui para a Vale TV. A gente tem se dedicado muito aqui na cidade nos últimos anos, né? Que a gente tem uma visão de que a cidade cresce economicamente, e crescendo economicamente, ela precisa crescer culturalmente, precisa crescer dando a oportunidade ao conjunto da população disputar e participar dos melhores momentos que a cidade tem. E a Feira do Livro é um espaço, né, de que as pessoas têm o direito de participar, e nós, preocupados com isso, criamos, né, aqui uma parceria, né, com a Secretaria de Educação, a Secretaria da Cultura, e dando a possibilidade nesta Feira do Livro que todas as nossas crianças tenham R$50 para ir lá na feira comprar o livro do seu livreiro, comprar o livro para que ele goste de ter, de ler e acompanhar. Isso também é um estímulo à leitura, é um incentivo à leitura, e fazer com que a população e o nosso jovem, principalmente, além do celular e a tecnologia, ele possa aproveitar e ter acesso a um bom livro para poder ler, se informar e, a partir disso, também desenvolver as suas habilidades. Esse é o nosso objetivo nessa questão da Feira do Livro. Essa vai ser a maior Feira do Livro que a cidade vai fazer, né, com a participação da nossa juventude, das nossas escolas, dos nossos professores, e estamos investindo R$1,5 milhão nessa distribuição de recursos para que a juventude possa visitar a feira, olhar um bom teatro, olhar um bom livro, participar ativamente desse processo histórico que nós estamos vivendo, preparando a cidade, como sempre, para os 200 anos em 2024. Esse ano
é uma feira boa, o ano que vem ela tem que ser melhor, em 2024 será a grande feira. Eu sou um cara muito ciumento, porque eu não gosto de perder para nenhuma cidade, né, nas suas atividades. Então nós estamos investindo tanto no Carnaval, como na Feira do Livro, como na São Leopoldo Fest, né, como nas atividades culturais. Esse é o nosso grande objetivo e, graças a Deus, eu acho que estamos avançando bastante e rapidamente sobre isso. São Léo, cada vez mais, temos uma homenageada nessa edição, uma patronesse. Como é que foi a escolha dessa mulher tão importante para São Leopoldo para ser homenageada dessa edição? Olha, nós tivemos aqui vários atores que participaram, né? E evidentemente isso faz, no processo de seleção, foi justamente um olhar do todo, né? Com a contribuição que essas personalidades já deram para a cidade, na leitura, no acompanhamento do processo da educação, na questão cultural, no tempo da pandemia também, o papel que essas lideranças, né, escritores, tiveram com a gente nas oficinas que eram virtuais, né? Quer dizer, então teve vários elementos que levaram à escolha dessa grande figura que contribui e contribuirá muito na feira, mas também para a cidade. Então nós temos muito orgulhoso de ter uma leopoldense também, né, sendo homenageada na nossa Feira do Livro, como foram nos anos anteriores. São todos autores, né, e artistas aqui da nossa cidade, da nossa região. Então, vem para a praça, vem para a Feira do Livro de São Leopoldo.